Aqui mesmo? É. Às vezes fica meio louco. Beatriz, às vezes, né? Boa isso. Tarde pra obrigada, você, tá bom? Bom trabalho, tá bom? Obrigado. Até mais. Até mais. Vânia, tô indo pra casa, viu? Consegui uma viagem que libera aqui pertinho de casa. Tá bom? Tchau. Tchau. Tchau, beijo. Beijo.